Olá pessoal, tudo bom? Eu sou o Matos, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Nele eu falo de carros 4x4, eu falo de mecânica, falo de moto, tá? Nesse vídeo aqui em especial eu vou falar sobre 5 coisas que eu gosto muito na Nissan Xterra e 5 coisas que eu acho que poderiam ser melhor. Não vou dizer que são defeitos, tá? Mas acho que coisas que ficou faltando ou que a Nissan podia ter melhorado. Vamos lá olhar então. Bem galera, das coisas que eu gosto bastante, uma delas é esses ganchos que tem aqui no teto da Xterra. Tá? Que são para carga, para amarrar carga. Fora o que a gente tem, 4 aqui no assoalho do... Tá? A gente tem esses aqui, são mais comuns nos veículos, mas ela tem esses no teto também. Ó. A gente que amarra rede aqui, amarra rede de proteção, né? Mas eles são para amarrar carga, eles suportam uma carga até de 15 quilos. Não é pendurar 15 quilos aqui, né? Mas é uma força de 15 quilos. Ou seja, se você rebater os bancos da Xterra e for carregar alguma coisa pesada aqui, você pode amarrar essa coisa ali, tá? Essa peça que você estiver carregando ali. Então eu já vi gente carregando até motor aqui dentro. Dá para amarrar, eu acho que é uma coisa legal, porque ajuda a estabilizar algum objeto pesado, tá? Então essa é uma das coisas. A outra também está aqui atrás, então eu vou aproveitar e vou mostrar logo. É o kit, que poucos carros vêm, né? Ela vem já de fábrica, né? Com esse kit primeiros socorros aqui. Então é uma coisa que eu acho legal. E é ele que ajuda, né? E como ele fica preso aqui no porta-malas, na tampa, é ele que dá essa forma aqui pro carro. Tá? Essa protuberância, parte alta aqui. Então ela influencia no design do carro. Tá? Então eu acho que é uma coisa bem legal e que ajuda a dar personalidade à Xterra, tá? Eu tô falando de 5 coisas que são típicas da Xterra. Não tô repetindo coisas que outros carros têm, tá? Terceira coisa que eu gosto bastante. Esse rack aqui, ó, de teto, tá? Então não é todo carro que vem com rack, nem todo carro que vem com rack tão detalhado como esse, tá? Então ele tem essas longarinas aqui que você pode, essas travessas que você pode ajustar, tá? Então você pode ajustar para, dependendo, carregar uma prancha de surf, um caiaque, tá? E vem com essa bandeja que também é de fácil remoção, você pode carregar até 13 quilos aqui facilmente, tá? Tem gente que carrega mais, obviamente. Então é um rack bem legal, eu acho bem... completa, né, o veículo. Se você andar com a Xterra 100, você vai perceber que está faltando alguma coisa. Essa seria a terceira. A quarta é o espaço do banco traseiro, tá? Então raramente quem é motorista anda aqui atrás, mas é bem legal porque é alto, tá? Então faz parte desse desenho da Xterra também. Se vocês olharem, ó, ela tem o teto sobe ali. Então quem fica aqui atrás, como é mais alto, ele tem uma visão muito legal para viajar, tá? Então é uma visão bem legal, é bem confortável, bem maior, né, do que uma caminhonete. As picapes têm geralmente isso menor, tá? Então é uma coisa bem legal. E a outra coisa que eu gosto muito na Nissan Xterra é o motor MWM 2.8 Sprint, tá? Então esse motor é um motor consagrado, é um motor que todo mundo gosta, né? Eu não posso falar todo mundo, que sempre tem exceções, mas é um motor bem popular, um motor que é fácil encontrar peça, motor a diesel, dos motores a diesel tradicionais, eu acho que é o que ficou melhor nas picapes, tá? Sem contar os novos, né, que são menores, enfim, tecnologia diferente, mas dos tradicionais, esse aqui acho que é o que ficou melhor nas picapes, pelo tamanho dele, é grande ainda, mas não é tão grande quanto os outros que a gente encontrava, por exemplo, na F1000, então é um motor que coube bem na picape. Bem, vamos lá agora as coisas que eu... 5 coisas que eu gosto menos, né? Não chegam a ser defeitos, tá? São características do veículo, mas que eu particularmente não gosto. Primeiro é o botão aqui do limpador traseiro, tá? Não fica aqui, né, no jogo de seta ou no volante, né? Fica aqui no cantinho do painel. Então é difícil de acessar, mas lógico, né? Você usa muito pouco o desembaçador traseiro, o limpador traseiro, então não chega a ser uma característica que incomode, tá? Quase os detalhes todos que eu não gosto no carro estão no painel, por incrível que pareça, tá? Então o botão do limpador é um, o outro é o alerta, tá? O alerta fica aqui, o botão do alerta. Então o que acontece? Quem tem Nissan Xterra ou Frontier e coloca aqui, por exemplo, a carteira, alguma coisa, como a alavanca da 4x4 tá aqui, não é raro a sua mão, ainda mais quem tem a mão maior, passar aqui, ó, e você ligar o alerta sem querer, tá? Então, como o alerta é um botão de emergência, né?
Eu penso que ele poderia ficar em algum lugar aqui em cima, poderia ter sido desenhado para ficar aqui em cima, tá? Grande parte dos veículos tem em cima aqui do volante ou na frente do painel. Ele poderia ter ficado mais em cima. Não é um design feio, mas ele tem esse probleminha que às vezes você toca aqui. Lógico, se você não coloca nada aqui, você não vai se incomodar com isso, tá? Uma outra coisa no painel que eu não gosto é isso aqui, ó. O porta-luva deles, né? Muito pesado. E ele fica com essa fresta maior. Ah, dá para fazer ajuste. Dá, mas o veículo mais antigo é difícil de ajustar. Isso tem a ver com aqui, ó, com o acabamento daqui, que também não é muito bom, tá? Então não é raro você ver uma Xterra, uma Frontier, que tem essa gretinha ali. Alguns carros você ajusta e fica. Se ele nunca desajustou, ele vai ficar. Se ele já desajustou e já mexeram no parafuso, já trocaram, dificilmente ele fica retinho, né? Faz parte de um carro mais velho, claro. Outra coisa que eu não gosto, tá? É bonito, é uma característica dos carros japoneses, é esse intercooler aqui em cima do motor. Ah, mas você falou que gosta do motor. Sim, eu adoro o motor. Esse intercooler eu acho bonito, vários veículos colocam o intercooler ali em cima, mas ele atrapalha, né, quando você vai tirar o ar do sistema de diesel, né, porque você só tem acesso pleno a esse bico aqui e ao outro lá com muito jeitinho, tá? Eu particularmente acho mais bonito o motor livre, tá? Em várias picapes, por exemplo, na Ranger, outras picapes, o intercooler fica aqui na frente. Na Xterra não tem espaço, né? Na Frontier, no desenho do motor não tem espaço para isso. Então eles colocaram ali em cima, assim como outras picapes japonesas. É muito comum ficar ali em cima. Mas não é que fica feio, mas eu acho mais bonito o motor limpo, né? Para eu poder ver os bicos e também mais prático para eu drenar lá o ar do sistema, tá? Quando troca filtro, alguma coisa assim. E a última coisa que eu não gosto na Xterra, eu acho que não é que eu não gosto, mas acho que poderia ter vindo melhor, é o sistema de ar-condicionado, né? Ter vindo já com as ventoinhas ali. A minha eu até tirei fazer manutenção, mas quase todo mundo que tem Xterra instalou duas ventoinhas aqui para o carro gelar melhor quando ele está parado. Quando ele está andando, o fluxo de ar, né, faz o ar-condicionado funcionar perfeitamente. Mas no engarrafamento, ainda mais quando o carro está mais velho, ele não funciona tão bem. Então quase todo mundo instala duas ou uma ventoinha ali. Então acho que isso já poderia ter vindo no carro. Existe, né, em outras Xterras essa ventoinha de fábrica, tá? Existe, às vezes você vai até encontrar para vender aí, mas é um modelo não para as atuais aqui, é um modelo para as Xterras que foram fabricadas fora do Brasil. E aí, galera, o que vocês acharam disso? Tá? São opiniões minhas, né? São cinco coisas que eu gosto e que eu não gosto. Cada dono de Xterra aí tem a sua visão sobre o carro. Coloca aí se você é dono, se você quer comprar uma, aquilo que você gosta, aquilo que você acha que não é legal, tá? Um grande abraço para vocês e até a próxima. Bem, pessoal, um extra aí, uma coisa que eu adoro na Xterra também, é esse cardan traseiro. Ele é bem parrudo e ele é um cardan único, tá? Diferente de outros que tem aqui, ó, um rolamento ali, né? São divididos em dois, que são longos, né? Esse aqui é único, então dá muito menos problemas, chance de quebrar do que outros cardans. Então, acho que isso dá uma robustez maior para o carro e é um ponto positivo.